Bora, rapaziada! Vamos embora mais um videozão daquele jeito. Mano, vou aproveitar o estiado aqui, né? Estiou, que tá chovendo pra caramba. Então, nós vai comprar uma paradinha ali, rapaziada, pra colocar num Celta, né? É, meu parceiro, como eu falei pra vocês, a gente vai viajar. Então, o que acontece? O meu Celta, mano, tá entrando água. Show. Meu Celta tá entrando água. Água no farol, mano. Olha o farol do Celta como tá. Vou mostrar aqui a vocês, ó. O Celtinha tá aqui. Olha o farol. Todo embaçado, mano, ó. Água, meu parceiro, entrando. Aí o que é que eu vou fazer? Eu tava olhando ali. E a turma coloca silicone, né, mano? Na parte de cima, assim, do farol. Nas brechas. Aí eu vou fazer isso aí, rapaziada. Beleza? Vou comprar silicone ali. E vou botar nas brechas em cima, mano. Pra ver se funciona, né? Porque, rapaz, tá osso, mano. Se ficar, se embaçar mais que aquilo ali, fica ruim, né, mano? Questão de farol e tal. E eu vou sair cedo, mano, pra essa viagem que a gente vai fazer. Tá ligado? Ih, passou. Passou? Passou. Mas é isso. Bora aqui, bora. Deixa aquele joinha pra nós. Se inscreva no canal. E vamos comprar esse silicone. Eu acho que vem dali na casa. Na casa de... da vidraçaria. Vem de vidro. Lá eles trabalham com silicone, né? Acho que lá vende. Eu acho. Então vamos lá. Pistinha molhada daquele jeito. Mano, hoje eu já fui no Recife e voltei já, mano. A gente foi no Celtinha, Recife, tá? Tá chovendo. Tá chovendo pra caramba. Tá luxo. Olha que carro, mano. Vai chegando no horário de... do Liga, que hora é? Não é não, 3h40. Tá saturado de carro aqui ainda. Bora, Fifio. Se não abriu, Fifio. Então é isso, rapaziada, que vamos daquele jeitão. Mano, vocês estão gostando, rapaziada, dos motovlogs? Eu tô fazendo motovlog aqui assim pra vocês, porque eu não tenho muito tempo de fazer, de gravar vídeo, tá ligado, mano? E eu quero postar mais vídeo pra vocês. Então, tô fazendo esses motovlogzão assim, quando a gente dá uma saidinha, a gente trocar uma ideia. E assim vai, tá? Nossa, mano, o que é isso aqui? É um fio. Eu tenho medo do caramba desse fio caído, mano. Eu acho que é fio de internet. Ai, doido, é. Imagina o cara passar por cima de um fio de eletricidade aqui assim. Eu tenho medo, tô perto dele, ó. Ai, doido, Deus me livre. Eu acho que é de internet mesmo. Ah, louco. Olha o maranhado de fio, mano, que é esses postes. Não sei como que... eu não sei como que a turma certa consertar isso, mano. Tá doido? Mas é isso. Aí, ó. Carpina aí tá cheio de trecho assim. É cheio de água, mano. Embaçado, embaçado. Carpina não alaga, mas também tem um lugarzinho que não é muito legal, não. Uns buraquinhos. Bora, filhote. Bora, filho. Eita, sinal pra demorar da gota. Bora. Abriu. Chama. Ui. Que ventinho gostoso. Olha o Vectra. Aí respeita, viu? Vectra, meu parceiro. Ui. Chama, rapaziada. Bora que bora. Mano, eu tô empolgado pra viajar, mano. Eu fico... já faz um tempinho que eu não viajo com o Celta. Eu tô doidinho pra viajar, pra dar uma de... pra dirigir, mano. Eu gosto de dirigir, rapaziada, na moral. Eu gosto, mano. Quando eu tirei a carteira de habilitação, quando eu comprei o primeiro carro, meu mano, só dava vontade de sair com o carro, mano. Escanteei a moto ficou lá escanteada e só deu vontade de sair no carro. Mas não tem como, né, mano? Quem gosta de moto não tem como não, mano. Depois eu bateu a saudade da moto. E já é, mano.
Moto é moto, rapaziada. Se tivesse num carro, eu nem tava aqui agora, tava lá atrás. Embaçado. Bora que bota. Deixa eu parar ali pra comprar o silicone na vidraçaria. Aí a gente volta, mano. Que ainda vou colar isso hoje lá. Botar essa cola hoje, porque tem que estar tudo pronto pra eu viajar. E eu quero que, né? Se der pra. Acho que seca rápido, né, mano? Eu não sei, mano. Acho que seca ligeiro. Mas é isso. Vamos que vamos. Cola silicone? Vendo não. Vendo não. Sabe onde é que vende não? Lá na Fragoso. Sabe onde é a Fragoso? Sei. Valeu, obrigado. Valeu. Vou aqui, rapaziada, em outra vidraçaria que o mano indicou aqui, tá ligado? Vidraçaria Fragoso. Bora lá. Logo aqui perto. Será que eu não vou achar essa silicone tacar a molecha do cachorro não? Já vai chover. Pensa num tempinho gostoso, mano. Tempo de inverno eu gosto. O ruim é o quê? O ruim é os alagamentos, né? Por aí, tá ligado? Embaçada. Graças a Deus eu moro numa cidade que não alaga, mas porém, ó. Tem uns riachos por aí. Deixa eu passar, moço. Deixa eu passar. É ali no outro lado, ó. Tem que passar. Vou entrar aí no posto. Vai. Eita, minha. Vamos ver aqui na vidraçaria se tem. Se não tiver aqui, mano, eu deixo pra próxima. Boa tarde. Vocês vendem cola de silicone? Do outro lado é? Obrigado. Olha lá, cola é 18.5. Prontinho, rapaziada. Comprei a cola. Foi baratinho, mano. 20 conto. Baratinho, vem cola pra caramba. Não sei se rende, né? Mas é baratinho. Então vamos lá. Vamos colar, chegar lá na loja agora, boto ele pra dentro, dou uma limpada. E nas brechas dele todinho eu boto cola silicone, mano. Pra ver se vai dar certo. Que é isso lá, filho? E aí, vai ou não vai? Então é isso, rapaziada. Bora que bora. Pra loja. Fazer isso aí. Ó o céu. Nem parece que choveu, ó. E é nóis. Mano, o céu tá... Foi essas paradinhas, mano. Eu tava vendo com outros amigos meus. E os caras disse que é normal fazer isso com o Celta, mano. Os farol do Celta fica assim. Agora o farol dele que tava mesmo, que tava queimado, não fazia isso, mano. Não entendo. Eu não sei se é porque isso aí não é original. Tá ligado? Sei lá. Mas é isso. O original não fazia isso, não. O que tava nele era original. Acho que eu vou restaurar aquela lente e vou botar uma lente nova e vou deixar a mesma carcaça. Aquela carcaça é boa, mano. Do farol. E é isso. Então vamos pra loja. Chega lá, a gente mete aço lá no farol e tomara que dê certo. Bom, rapaziada, tá aqui, ó como tá, ó.
Vai, tá tudo é branco, mano. O que é que eu vou fazer agora? O certo, o ideal mesmo é tirar esse para-choque, tá ligado? A gente tira ele do lugar e veda ele todinho assim, ó. Entendeu? Sei que aí eu não vou fazer isso, eu vou tentar ver por aqui mesmo, tá ligado? Colocar... Ô vida, mas aqui não tem como entrar não, porque aqui é embaixo. Não, de lado. Ah, eu entendi. Até aqui assim, ó. É. Tá ligado? Mas aí, pô, não sei onde é que tá entrando água aqui, véi. Acho que tá entrando por aqui mesmo. Ó, aqui tá desencaixado, ó. Isso tá desencaixado não, quebraram. Como não, tá desencaixado aqui, ó. Aqui, o pitoquinho. E cadê o daqui? Esse pitoco aqui tá quebrado. Ó aqui, como é, ué? Aonde? Aqui, toda aqui, não é assim, está quebrado. Quando o menino colocou, quebrou. E por que tá levantando pra cima? Eu não sei, esse aqui tá aí. Aí vem aqui também. Ó. Acho que é por aqui mesmo, ó. Aqui, ó, por essas brechas aqui, ó. Vamos ver, mano. Vou colocar a cola aqui em cima. E aí a gente vai ver, tá ligado? Mas antes de a gente passar a cola, a gente vai... Vou passar o aquecedor pra esquentar essa lente mais um pouco pra ver se sai esse... Aí você tem que tirar, tá ligado? A lâmpada, viu? Yeah? É. Yeah. É, porque quando tu esquentar... Ah. Quando tu esquentar aqui, a água vai... Ela vai criar bolha, aí vai ficar suando. O certo é que tirar a lâmpada, aí a água vai sair pelo buraco da lâmpada. Yeah. Eu vi o cara esquentando, não criou bolha nem nada. Vai ter que tirar atrás, pô. Porque ele fica suado, porque tá esquentando. Aqui esquenta e coisa. Como é que tira essa lâmpada, mano? Desencaixa, tem uma borrachinha aí. Bom, rapaziada, tô aqui aquecendo aqui o farol. Olha como já melhorou. Eu tirei a lâmpada aqui de trás. Ó. Olha como já melhorou aqui o esquema. Sendo que do outro eu não consegui tirar a lâmpada. Entendeu? Então eu não sei se... Eu não sei se do outro vai sair. Mas, ó. Eu tô aqui com calma também, porque tô com medo de também rachar o farol, né? A quentura, né? Tá ligado? Mas eu acho que aqui, ó, já deu a mudada geral, mano. Ficou só umas gotinhas de água aqui, mas depois isso aqui ela vai evaporando, né? Mas, ó, agora, parceiro. Aí eu vou, passo a cola, tomara que dê certo e é isso. Vamos pro outro aqui agora. Ó o outro, como é que tá? O negócio tá sério. Mas vamos lá. O outro eu não consegui tirar a lâmpada. Vai ser de jeito mais difícil. Nenhum. Mas vamos tentar, né? Se der, deu. Mas pelo menos a gente vedando, aí vai minimizar, né? Ele vai secando ali, se der certo, né? Vai que bora! Rapaziada, já tá, ó, limpinho, mano. É só as gotículas de água aqui, mas isso aí ela vai saindo aos poucos, beleza? Mas ó, vou usar o soprador térmico aí pra tá fazendo. Pode até usar também um secador de cabelo, né? Vai demorar mais, mas tem que estar sempre em movimento, ó, porque senão pode rachar o farol, entendeu, mano? Então não é de vidro aqui, é de plástico. Se for de vidro também tem que ter o mesmo cuidado, né? De vez em quando dá uma paradinha, porque esquenta pra caramba. É isso. Então, vamos preparar a cola ali, vamos abrir a cola e começar a colocar aqui. Vamos ver se vai dar certo. A gente só colocando só aqui em cima, né? Porque eu acho que o ideal seria colocar nessa parte todinha aqui assim e descendo aqui. Aí vamos ver. Bom, rapaziada, ó. Olha o que eu tô usando aqui, eu vou apertar a cola. Chave mestra. E é duro pra caramba, velho. Eu tô colocando aqui devagarzinho e tô... Tem uns que a cola é preta, né? Mas depende do tipo, né? É. Então, tomara que isso aqui dê certo. Vamos apertar aqui agora. Bota aqui pra dentro, vida. Empurrando aqui pra dentro assim, né? É, tá saindo pra dentro. Tá saindo, amor. Vai pra ver. Vai. Aprende com o mestre, viu? Eu vou botando aqui. Foi pouca. Ah, rapaz, eu acho que isso vai dar B.O. Foi pouca ali. Será que vai funcionar? Vai. Bota o bico lá dentro aqui. Aqui? É. Tá bom. We'll be right back.
Prontinho, rapaziada. Tá aí. Ó. Já é outro farol, mano. Deu uma secada, mais um aqui, né, mano? Pra poder secar bem a silicone. Já tá bem seco já. Não tá mais pegajoso. Beleza? Seca muito rápido esse silicone aqui. Então você tem que certificar que o silicone que você tá comprando é aquele que seca rápido, beleza? Que tem o que não seca ligeiro, não. Então, tá aí. Eu nunca utilizei o silicone, tá ligado? Comprei esse daqui, não sei nem se é bom ou não. Tá aí, mas tá secando rápido e tá servindo. Beleza? Ó, marca esse daqui, ó. Silicone acético. Deixa eu ver se é isso mesmo. A marca aqui, ó. Maestra. Show. Então tá aí. Beleza? Show de bola, mano. Botei silicone pra valer aqui. Beleza, mano? Dá pra colar, mano. Um monte de coisa, a quantidade de silicone que eu coloquei aí. Aí vamos ver agora se vai, né, mano? Só ficou só algumas gotinhas, né? Que a gente até conseguiu remover, ó. Secou, beleza? Um soprador. Ó, ficou só as gotinhas aqui. Que aí depois ela evapora, né, mano? E se caso voltar a ficar branco, possa ser porque é por causa dessas gotinhas de água ainda. Porque ela ainda vai evaporar, né? Aí fica meio esbranquiçado. Aí vamos ver se vai entrar água, né, mano? Que tá entrando água aqui nos cantos, ó. Aqui embaixo. E aqui desse lado aqui. Tá entrando água aqui assim. Entendeu, mano? Então vamos ver, né, mano? Se não funcionar aqui, eu acho que eu vou ter que tirar realmente o farol e fazer a colagem todinha nele aqui e na lateral. Aí tem que tirar o para-choque, mano. Mó trampo. Então é isso, rapaziada. Valeu, tamo junto. Deixa aquele joinha que é muito importante aqui pro canal. Se você gostou, se você achou esse vídeo legal, você vai comentar aqui e também vai deixar o joinha, beleza? Então tamo junto. Valeu, rapaziada, e vejo vocês no próximo vídeo. Fui!